Galera, chegamos no bar Taboa. É um bar que existe desde 1996 aqui em Bonito e é o principal bar. Bom, a galera vem aqui, ó. Deixa sua marca aqui na parede. A marca na parede. É claro que o Rota Livre vai deixar a sua marca também. É muito legal, todo estilizado aqui. Uma vibe diferente, né, mano? Isso. E Taboa tem a famosa cachaça que a gente vai provar e mostrar pra vocês. Além disso, tem pratos, porções, tem pratos lanches diferentes feito com carne de jacaré. Tem um negócio muito legal que é um lanche de jacaré. Você já comeu jacaré? Conheço, já comeu, a gente vai comer hoje. Vamos dar uma volta pelo lugar aí pra vocês conhecerem. É super legal. E alguns dias também que rola uma música ao vivo. Ao vivo, fica super cheio, galera, super fica animado. Então, parada obrigatória aqui em Bonito. Nós chegamos mais cedo hoje, né? Pra poder fazer o filme aqui pra vocês. Teve um dia complicado, cansativo. E estamos com fome, então viemos um pouquinho mais cedo. E galera, amanhã tem que acordar aqui, de manhã, 5 horas. Olha lá, esse é mais um muro aqui que eles fizeram por lá de fora. Podem ver que o local é bem amplo. É pra quem curte aí a noite, música. Olha lá. Manda um salve aí. Salve pra Limeira. Eles que nos instigaram a vir no Taboa. É, falamos, não, vamos. Boa. Bom, então vamos pedir. Depois que a gente comer, a gente vai conhecer a lojinha lá, que eles também têm alguns produtos da região para vender. E acompanha aí os pratos exóticos e cachaças. Falou, bora. Galera, vamos experimentar a caipa Taboa. É cachaça com mel, gengibre, canela. Limão. Acho que é isso, né? Muito bom, hein? Especialidade da casa aí. É bom? É bom, mas é forte, você não vai encarar, acho. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Beleza? Bom, chegou agora o lanche de jacaré. Vamos lá, vamos experimentar. Galera, chegou aqui o filé de jacaré grelhado, purê de abóbora cabotiã, arroz branco. E aqui é um pintado urucum. Pintado ao urucum. Ao urucum, top. Cachacinha. Bora pro rango. Esse nome tá errado, é Taborucum. Taborucum, esse aqui, ó. Que a Dani pediu. Deixa eu fazer outro. Então agora bora atacar. Pessoal, vamos lá conhecer a lojinha do Taboa. Depois a gente vai deixar a marca registrada aqui do Rota Livre pelo mundo também na parede. Quem vier tem que escrever e deixar seu nome, hein? Olha quanta coisa interessante, um artesanato. Nossa, sua mãe ia ficar louca aqui, minha mãe. Aqui você gosta, boa, né? A cachaça tá boa. Ó. Ah, cervejinha artesanal, nós tomamos, ó. Essa aqui é boa, gente. A gente provou. Puro malte. Puro malte. Opção de bebida, artesanato. Olha que bonita essa garrafa. Linda, né? Pra levar de presente. Souvenir, pessoal. Olha lá o Kiko. Tira foto com o Kiko e depois vem aqui e compra o souvenir dele. Muito legal. Já escolheu o seu? Eu levaria um Kiko, olha que lindo.
Agora vamos lá escrever na parede, deixar nossa marca. E fica a dica aqui então, pessoal. Vem pra Bonito, tem que conhecer o Taboa Bar e também a lojinha deles, que é o Point. Vocês se gostam da noite aí, música, petiscos, lanches, pratos, bebidas, cachaça, vem aqui pro Taboa. Vai demais. Galera, o lugar tão grande, tá difícil escolher um lugar pra escrever. Uma parede, uma madeirinha pra escrever o Rota Livre. Onde será que a gente escreve, hein? Será aqui? Ó, o Di resolveu escrever aqui no cantinho, vamos lá. Tá livre pelo mundo, registrando aqui sua passagem pelo Taboa. Recomendamos provar aí, pessoal, o lanche de jacaré, que é super diferente, né, amor? O que você achou? Exótico. E também aquele prato que eu pedi, é o jacaré caboclo. Muito delícia. Ele é grelhado com purê de cabotiã com arroz branco. Fica a recomendação. E a cachaça também. Como chama a cachaça? Taboa. Caipe Taboa. Eu vou deixar na descrição todas as informações, contato, tudo certinho. Olha lá, Rota Livre pelo mundo, Diego e Thaís. Fechou? Assim encerramos o vlog de hoje no Taboa. Aqui em Bonito. Ai, ai. Agora é só descansar gostoso, que amanhã tem Boca da Onça. Amanhã tem Boca da Onça. 4 km de trilha aí puxada. Esperamos que faça um dia lindo, abençoado, como todos os outros. E até mais, gente. Tchau. Tchau.